cavalava tudo na piscina. Meu Nossa, de sono. Sogrinha! Mãe, ainda bem que você chegou. Olha, a vovó não para de reclamar aqui na babá eletrônica. Ai, fala com ela. Oi, mamãe. Oi, cadê minha comida? Eu tô com fome. Só sabe falar isso. Não, ela não tem paciência, não. Depois tem que levar comida pra mamãe. Sinceramente. Aliás, a gente vai fazer carne, eu não sei o que a galinha tá fazendo aqui. Vai fazer empadão de frango? Uma raia foi fazer um frila, né? E aí eu vim pra cá, porque eu fiquei sozinha, tava muito tédio lá em casa. Tá tédio? Sim. Aqui, ó, pega um paninho, faz agachamento, ó, limpando o chão aqui, ó. Ai, Daniel San. Ai, cunha, eu te amo, mas minha mãe tá certa, tem razão. Ai, olha aqui, ô. Não se mete, não, cara de cunha. Ai, tô te ajudando. Ah, paciência, hoje tá cheio de coisa pra resolver, que o almirante tá vindo aqui. Estão sabendo, putinhas? Eu falando uma coisa importante. Senta. Não faz o olhinho da Valéria bandida pra mim, não. Olha aqui, o almirante tá vindo pra casa, tá? E a gente vai conseguir retirar dele dinheiros. É isso mesmo, eu sou usurpadora. E eu vou usurpar o dinheiro desse... Ele tá pra morrer, entendendo? Ah, não, mãe. Hóspede aqui em casa, não. Onde que ele vai dormir? Acabei de falar que ele é rico. É onde ele quiser. Nossa. Olha aqui, ó. Hoje eu tô azeda, hein, que eu estou fazendo a dieta do limão. E funciona, Sogrinha? Me conta. Depende. Se o limoeiro for distante, 20 metros, até você chegar lá, você emagrece. Ah, gente, olha lá, mais uma dieta que não vai dar em nada. Só vai servir pra ela ficar mais mal-humorada ainda. Será? Quem que tá mal-humorado, cão? Hein, ô, ô? Deus do céu. E olha aqui, eu não quero ver nenhum comentáriozinho, não. A gente vai tratar esse homem pão de ló, tá? Ué, tu não ia oferecer costela pra ele, trocou? Troquei. Eu devia ter te trocado aniversário. É só acho que eu te amo pra caceta, que eu sou muito mãe, tá? Eu sou... Não faz carinha de... Ah, agora eu vou debochar dela na frente da Sonaira, não. Eu sou mãe pra caceta. Ela tem coração. Tá? Se eu fosse ruim, eu pegasse e levava pro pet. Não devia nem falar isso na frente dela. Olha aqui, de agora em diante, gente, o que o almirante pediu é uma ordem, tá? Mas ele já chegou. Vou só parar o nome do homem, gente. Ai! Aleluia! Seja muito bem-vindo, por favor. Tarde, bate o pé, que eu acabei de passar pano. Com licença, boa tarde. Olá, boa tarde. Boa tarde. Graça, minha querida. Vamos ver se você não esqueceu. Não. Isso mesmo. Gesto, atitude e duração. Gracinha, você tá mesmo, você tá igualzinha. Olha, isso não mudou nada. A cara continua mesmo, mas a Chewbacca é que já teve aqui, passou muita gente, né? Uma Revolução Francesa. Como assim, Revolução Francesa? Um batalhão. Eu também tô montando meu exército, sabe? Com todas essas patentes. Então, gente, eu vou falar com a putinha que é minha filha. Olha aqui, mas só recebe cabo, né? É verdade. Você tá igualzinha quando trabalhava lá em casa, não é mesmo? Aumentou um pouco de circunferência, coisa e tal. Já tentou a dieta do limão? Psst, mulher! Esse almirante é sensitivo? Não, isso passou na Fátima hoje de manhã. Ah, perdi. No encontro com o Fátima. Uma água. Da bica? Sempre. Que da bica, tá maluco? Eu guardo debaixo do colchão uma garrafa de água mineral pra ocasião especial. Porque esse homem não pode pegar verme. Se pega verme, tá fragilizado. Tá cheio de verme. Exatamente, deixa eu ver. Permita-me me apresentar. Brice Smith. Satisfação. Posso dar um jeitinho aqui na sua mala? Não precisa pegar nessa mala, ninguém toca. Ninguém pega nessa mala. Oi, opa, prazer. Prazer, tudo bem? Essa mala ninguém toca, mas essa moça... Opa, que nessa mala aqui também ninguém toca, que tem dó. Olha aqui, só vou dizer uma coisa, Katia, que essa minha irmã tá aqui, amarrada, eu já via de voadora no peito dele, abusado. É, abre a boca. Graça, eu... tô com uma doença terminal. Sabe, os médicos me desenganaram. Puxado. Mas eu ouvi dizer que se eu passasse, assim, necessidade, como os pobres, talvez... acontecesse um milagre? Fé. Não, tem fé. Tente fé. Fé que o senhor morra mais fé, rápido. Bem. É. Quê? A senhora que falou? A mãe falou, acabou de falar. Falou isso. Até o bicho chegou aí. Já morre, ele morre logo pra pegar o dinheiro. Eu vou explicar. Não. Eu quero que você viva muito, muito. Ah, não. Viva com a gente. Muito com a gente. Obrigado, gracinha. Não, senta aí. Eu quero você feliz. Ô, mãe, oração, será que a gente não faz uma oração? Uma oração, isso, é bom. Vou orar. Uma corrente de luz. Uma corrente de positividade. Puxa num. Tá.
Não me desespere, que eu não posso ficar sem você. Eu não posso ficar. Não, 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 não me abra. Ai. Gente. O que, que houve? Acabei de passar por uma coisa muito delicada ali fora. Como? O seu Marco ficou o tempo todo aqui dentro? Não, não, eu tô falando de uma situação muito delicada. Eu não sabia que a Graciadez era vizinha. Quando tu me passou o endereço, eu não me liguei, tá ligado? E qual é o problema? Tu conhece a gostosa deles também? Não, eu não só conheço como eu namoro ela. Ah, pronto. E eu achava que era só eu que tinha o dedo podre, sabe? É, foi mal, desculpa mesmo. É, bom gosto, hein? Bom gosto. Se ela me ver aqui, ela vai terminar comigo. Ah, mas há males que vem pro bem, né, é, querido? Cadê o meu dinheiro? Eu quero saber cadê o meu dinheiro. Eu tô me arriscando demais, eu quero o pagamento adiantado. É, o dinheiro... Oi, tudo bem? Vem cá que eu vou te explicar. O dinheiro... É. Assim, o dinheiro a Brit vai pegar. Quê? A Brit vai pegar. Vai pegar, vai pegar lá dentro o dinheiro. Só um minutinho, tá, seu? Vai! Samuel, então, Sara. Fica nervoso. Se controla também, né? Vamos dar um objetivo aqui nervoso. Hoje. É. Tá? Aqui, ó. Tá aqui. Essa aqui é uma airfryer. Sim, ela é maravilhosa, menina. Esse produto hoje em dia faz de tudo, até dinheiro. Não, mas vocês estão de sacanagem comigo, né? Só pode ser. Ninguém tá de sacanagem aqui, não. Tu vai acertar essa airfryer aí, porra. Senão eu vou fritar tua cara. Não vai ser com ar, bro. Não, mas o que é airfryer? Olha que linda. Tá linda. Que graça. Ih, caramba, tem uma airfryer também. Que loucura. Tudo bom, Sá? Tudo. Tá, oh, tudo tá bom sentindo mesmo? Alguma coisa? Ah, eu tô tesão. Psh, mãe, licença. Ó, até dela, Brite. Eu vou lá. Peraí. Ai, tá agitado hoje aqui. Não, tô... Quem é? É Deise. É Deise, mãe. É Deise. Deise? O que houve? Tem lenço umedecido do lado do vaso. O que tu quer, hein, Deise? Cadê sua mãe? Ah, tá aí. O que você tá fazendo aqui, ô, Graça? Vai embora, porra. O que é? Me pedi um pouquinho de óleo pra fritar meu bife. Óleo? Ah, que pena. Frita na tua testa. É. Não, que é Deise. Eu tenho óleo de coco aqui. É só tu trepar no coquê. Mahara. Obrigada, eu sou alérgica. Cadê o homem? Fiquei sabendo que ele chegou. Ah, chegou, tá no banheiro. É, ficou com dor de barriga. É. Agora, gata, vaza. Tá? Gata, vaza. Ai, cruz credo, hein? Cadê a educação Beijinho. De vocês? Tá aqui, ó. Na chuvação. Tá aqui, ó. Beijinho, na tchau, tchau. Tá aqui, ó. Escola. Liga, na chuva filha. Beijinho, chuva filha. O que foi que você tá olhando perto? Não, desculpa, pessoal. Não. Não deu pra segurar toda vez que eu como uma rabada de manhã. Dá uma desandada. Sim. Porra, pensei que fosse ter negócio, não tem, né? É, não, toda... Desculpa, eu posso esperar fazer o mistério. Eu vou ver se tem almoço aqui pra gente comer qualquer coisinha, hein? É. Se vocês não me deram meu dinheiro agora, eu vou embora. Calma, eu vou embora. Mas você tá lindo. Nada. Que nada, mãe, a gente vai resolver. Bate papo. Ai, olha, infelizmente, eu ia até fazer que eu tenho essa chapa aqui, mas tá sem pão. Vamos comer no Bar do Canário? Não! Não, que é, lá a comida é intragável. É você horrorosa. Também é intragável, todo mundo coisa. Então, por favor, não, tem que ser sincera. Vamos pro Bar do Canário, tá? Vamos lá, Samuela, então. Vai, mãe. Eu nem tô com fome. É? Vamos comer, ô porra! Vamos, vai ter força mais tarde. Vai lá, bota na cabeça, não adianta, vai dar uma confusão, gente. Acabou. Vai lá. O que você tá fechando aqui só na conversa, Vá? Ah, Graça! Cala a boca! Ah, Graça, que o quê? Eu... porra! Graça, fofoqueira da porra do corriscado! Como é que esse homem tá fazendo com você? Bem que eu reconheci tua voz. O que que tu tá fazendo aqui? Ué, você se conhece? Graça, deixa de ser sonsa. Tu descobriu que ele era meu namorado e foi dar em cima dele também, né? Parece que eu não sou a única piranha aqui da comunidade, né, Graça? Vá pra porra, tá? Eu não tô entendendo nada. Tu não falou que teu namorado era mineiro? Mas ele é? Ah, tá. Mineiro de Bangu, né? Até acho que ele tava querendo pegar o teu triângulo mineiro. E o meu ele já pegou. Uai, eu posso explicar. E tu quer explicar o quê? Fiz até a brusqueta pra tu comer, seu safado. Ah, ainda bem que ele não comeu. Nossa, tava desesperado. Imagina você comer a brusqueta da Deise de tabela. E eu faço o quê agora? Ah, tá passando mal. Ah, é? Tá passando mal? Chama o Samu. Samu. Eu vou falar a verdade. Fala. Foi seus filhos que me contrataram pra eu ganhar um dinheiro. Gente, o que tá acontecendo? O que foi? Eu tô falando, foi nosso acordo. O nosso acordo financeiro. Como assim? Que dinheiro? Que história é essa, gente? Eu não sei. Eles ficaram de me pagar.
Só se for pagar mil, cura que eles não têm onde cair morto. Me tira fora dessa. Ô, mãe, eu prometi dar o cofrinho. É. Mas... Ô, mãe, a gente tá falando do cofrinho de dinheiro, tá? É. Só pra você não confundir as coisas. A gente queria que a senhora ficasse bem, mãe, sabe? Se livrasse desses toques, aí a gente inventou isso. E olha só, moleque, preciso de homem pra resolver meu estoque, ô, porra. Eu vou botar esse toque pra fora. Vambora. Ai, vambora daqui. Já chegou, meu Deus, tu veio a jato? Como é que foi a consulta? Foi ótimo, eu te falei isso, que foi de graça, né? Eu fiquei chocada. Como que... Não é? Foi, filha? Foi. O quê? Como que a medicina tá avançada, né, bicho? É, hoje em dia até a bisavó pode voltar a ser mãe, pronto. Sério, do cachorro que tá de quê? Então, mãe, tu deixa eu sair do cachorro que eu preciso muito do banheiro, que eu tô apertada. Deixa eu ver se tá urinando. Vai, corre lá. Tá. Dá descarga com o balde, que sabe que tá entupido. Ah, mas vou falar um negócio pra vocês. Tô pensando em congelar os meus também, sabia? Não. Ah, mas eu também tô querendo ser mamãe. Eu tô pensando em vender. Olha aqui, ó. Dos meus ovos, cuido eu. E você vai cuidar da tua mulher, tá? Que deve estar cuidando de outros ovos. Que é daquela batata doce chapiscada. Aquela batata doce chapiscada, eu como bastante e me lambuzo toda. Tô cheia de fome, aliás. Vou lá comer. Tá, vai lá. Ih, homens. Olha, homens, sinceramente, pra que tê-los? Devê-los? Ué. Sei lá que se pê-los. Mãe, oi. Você sabe que meu aniversário tá chegando, né? E você sabe que meu dinheiro tá saindo, né? Então não adianta de nada. Não, mas né? Esse ano eu abro mão da festa. Eu só gostaria de ter um óvulo pra mim. Não, eu te olhei assim. E tu sabe que tu ia dar uma puta mãe, sabia? Ah, iria mesmo, né? Nossa, não, você dá amor, você dá, dá mais do que amor. Mas enfim, olha, Maico, você. É uma coisa mais fofa da mãe, sabe? Obrigada, amor. Mas é um procedimento bem caro. Ô, mãe, é muito caro mesmo pra fazer? Será não, que a gente não consegue? Eu não sei. A menina, eu não me lembro o nome dela, a senhora Alessandra, recepcionista. Tá. Ficou de mandar um orçamento, eu cheguei até a passar no meu banco, falei com a minha gerente, a Juliette. E aí. Aham. E aí ela falou, ah, não sei, Graça, vamos ver os seus debentures. Será que ela já não mandou? Eu vou ver aqui, só um instantinho, tá bom? Não, é o WhatsApp. Ah, é o WhatsApp. Aham, tá, tá aqui. Pra ver se vai conseguir fazer, o que que é? Que é isso, mãe? Meu Deus! Mãe, pelo amor de Deus, mexe! Cadê você, Benete? Pelo amor de Deus! Eu vou ter que resolver essa situação sozinha, não vai dar... Mãe, olha pra mim. Ah, eu não consegui levantar de susto, mãe. É muita beleza, né, mãe? Não, é muito, só levantei pra andar com a história. Exatamente. E aí, o que acontece? É muito caro? Porra, se eu desmaiei, Maicon, tu acha que eu o quê? Mas calma aí, mãe, sempre há uma solução pra gente encontrar um dinheiro pra poder fazer isso, realizar esse sonho, né? Eu não sei, mas onde tem dinheiro, eu não sei onde tem dinheiro, não sei. Tá quente, hein? Vou te dar uma dica. Tá... Olha aqui, mãe. Ai, que piado sujo. Gostou? Adorei. Ai, será que é uma boa ideia, Maicon? A senhora tá com outra ideia, melhor? Ah, mas como é que a gente vai coisar o porco, Maicon? Dá uma cesárea nesse porco aí, então, mãe. Então, uma cesárea nesse porco. Pelo amor de Deus! O que foi, Maicon? Menino, acabei de ver uma barata cascuda aqui. Olha, tava tudo aqui no, na cruaca do porco. Gente. Que cheiroso, ele usa até o queijo. Ai, se eu trazer porco comigo, tinha sido marcado. Sim,